Galera, casinha de casa, quem fala é o MNX. Estamos aqui para um videozinho que, tipo, tenho que explicar um negócio para vocês. Só um instantinho, pessoal, fechar. Eu peço desculpas por não estar tendo postado muito vídeo essas semanas, ou melhor, esse mês, mas eu tenho como explicar o que tá acontecendo. Eu tenho andado muito ocupado, fazendo muita atividade, muita lição, e eu acabo não tendo tempo para gravar. E fica difícil para mim, mano, por causa que eu consigo jogar uns 5 minutinhos no meu joguinho de manhã, bem cedinho ou de noite. Tirando o detalhe que eu também não tô com espaço para postar vídeo. E sim, eu vou tentar postar um vídeo sobre a nova atualização do Minecraft. E também eu vou tentar continuar com aquela sériezinha Survival, mano, mesmo que ela não seja uma das melhores. Eu nem sei, mano, eu não sei o que eu gravo, cara. Tá difícil, velho. Eu não tenho como fazer muita coisa por vocês. Porque, tipo, não é uma questão de que eu, tipo, estou com preguiça. Não, mano, não é preguiça, velho. Que realmente tá difícil para mim fazer as coisas. Por causa que eu, além de ter que fazer minhas provas, minhas atividades, meus trabalhos, eu não tenho férias de meio de ano. Eu acabo ficando complicado, entende, mano? Né, velho? Perdi. Eu não tenho. Eu só tenho sábado e domingo de folga, velho. Eu vou aproveitar esse meu sábado e domingo pra gravar, pelo menos. Isso que eu ainda tenho coisa pra fazer, mano. Eu depois de postar esse. Eu depois de gravar o vídeo, vou postar ele do jeito que tá. Não vou ter tempo pra editar e depois vou fazer umas atividades por aí, velho. Entendeu? Não tá fácil, velho. Não tá fácil, não. Tá difícil pra conseguir fazer tudo isso ao mesmo tempo, mano. Mas eu vou tentar mostrar as coisas novas da atualização. Tudo que é novo eu vou mostrar pra vocês lá no canal. No canal não, no. Daquela sériezinha lá. Todo vídeo remetente à atualização, vou mostrar naquele survival lá. Porque naquele survival ele remete. Ele é tudo de novo que vai aparecer no Minecraft, eu tento lá utilizar ao meu favor. Lá ele é um mapa de sei lá quantos giga MB, não sei, não lembro. Mas ele contém bastante memória gasta. Por causa que nele eu demonstro várias coisas que você pode fazer. Inclusive, eu vou mostrar como fazer uma farm de ouro com zumbi. Uma farm de ouro e de ferro. E outra, eu também vou mostrar algumas construções que eu fiz por diversão. Que o intuito daquelas construções são, tipo, umas zoeirinhas que eu faço, sabe? Tipo. Mas é isso, pessoal. Ah, e já tá em desenvolvimento o roteiro do Mundo Espião. Mundo Espião não, no Trio Heróico. Já tá em desenvolvimento. Então, podem ficar tranquilos que vai sair. Esse ano, pelo menos, eu vou tentar. É por causa que, pelo fato do Coronavirus ainda não ter saído, não tenho acesso a conseguir os participantes. Como eu não tenho muitos amigos. Putz, me dá um minuto, Eu por quero favor, essa porta pessoal. aberta. Desculpa. Voltei. Como eu tava dizendo. Ele já tá em desenvolvimento, o roteiro já tá preparadinho. A história tá em um desenvolvimento, mano. Por causa que eu não sei se eu vou conseguir fazer. Vai ser como se fosse uma nova série, velho. Eu vou de episódio por trás de episódio, mano. Inclusive, eu vou ter que arranjar um jeito de armazenar todos os vídeos. Vai ser como se fosse Fuga Impossível. Inclusive, eu tô planejando uma nova série no canal, que é uma coisa bem fácil. Um jornal, sabe, velho?
negócio bem diferenciado, cara, pra vocês. Na onde eu vou comentar sobre coisas do YouTube, youtubers que cometeram algumas coisinhas assim chatas. Não que eu também não seja um youtuber e faça besteiras também, mas, né? Vocês nem compreendem. Tem youtubers que fazem uns negócios que é tipo, pô, não vou mostrar o lado de vocês pelo meu lado, entendeu, mano? Ah, não sei explicar. Mas vocês vão entendendo com o tempo. E ó, mano, pelo que eu tô vendo, tá rindo bastante graças a esse mapa bostinha, esse cocô. Que povo vota só por causa que você voa e mata geral nesse espacinho microscópico, mano. Que merda, velho. Bom para você fazer missão, isso que importa. Então, e Mundo Espião. Eu falei que ia ser lançado a partir de 1.17, quando lançasse para raios, e vai sim. Só que eu vou repetir de novo. Eu não tenho como gravar sem o Arthur. Eu não tenho como gravar sem o Curo. Eu não tenho como gravar nada sem Curo, porque todas as minhas séries envolvem Curo. E o Curo não tem que fazer nada, do mesmo jeito que ele também não tá gravando bom, né? A situação tá trágica, pessoal. Fica difícil gravar assim, sem ter ninguém pra gravar, entende? Então, tudo que eu posso fazer é ficar postando shorts do YouTube, vídeos de TikTok, que eu encontro no TikTok, e gameplay sozinho, conversando com vocês. E alguns avisos também, mas não tenho mais nada, velho. Não tenho como fazer absolutamente porque não tenho como fazer nenhuma série, velho. Survival não vai adiantar por causa que o Minecraft é muito lagado e vai ficar zoado, vai ficar abacalhado, vai ficar muito chato e não vai ficar bom. É uma série de Brawl Stars, eu já faço e não pega view, por causa que ver pessoas jogando Brawl Stars não é legal, mano. Legal é fazendo, tipo, mostrando algumas coisas novas. Tudo que eu posso fazer é mostrar as minhas farms que eu sei fazer pra vocês, mano. E isso nem vai render tanta view, cara, por causa que o povo não tá se importando tanto com farm no 1.17 por causa das Caves and Cliffs, cavernas e penhascos. Então, não posso se importar muito com farm. Ah, inclusive, vou falar um negócio aqui. Eu vou ficar muito puto se Vinícius 13 postar um vídeo. Eu descobri uma forma de fazer uma farm de Glow Squid. Antes do Vinícius 13. Exato. Minhas farms. Eu já tenho uma farm lá que tá pegando tinta de Lula. É uma coisa esplêndida. Eu estou fazendo uma farm antes do Vinícius 13. Exatamente. Pela primeira vez eu tenho uma coisa única. Pra mostrar pra vocês. Se bobear, você vai na internet e se encontra, mano. Eu só tô falando um negócio que eu fiz sem querer acidentalmente, mas foi legal. Então, adivinha aqui, pessoal. Nossa senhora, mano. É o que dá quando você tem que deixar por obrigação a porta do seu quarto aberta, velho. Você escuta uma tonelada de ruído. Espero que vocês não estejam escutando. Vou ficar tão agradecido se vocês não estiverem escutando isso, cara. Ah, outra coisa, pessoal. Os shorts eles vão diminuindo com o tempo que eu vou conseguindo postar vídeo. Mano, é sério. A partir do momento que eu conseguir passar uma semana inteira sem ter atividade, eu vou postar, velho. Eu vou postar mais, eu vou postar mais, mano. Eu já volto. Voltei. Mudei de Brawler também. E legítima parte minha. Não tá legal ficar gravando coisa chata pra vocês, mano. Tá descendo inscrito, mano. E eu não tô me deprimindo com isso, por causa que eu não tenho como fazer absolutamente nada pra manter vocês aqui. Inclusive, não importa o que eu faça. Vai acabar chegando gente aqui, não vai gostar de um conteúdo simples e fácil que eu tô fazendo. Entenderam? Vai aparecer gente que não vai achar interessante o que eu tô fazendo. Cara, por causa que é um conteúdo muito fácil, mano. Qualquer um consegue escrito com o que eu tô fazendo desse jeito, velho. Desse jeito porco.
Então, eu não tenho, eu não sei. Eu não sei o que eu faço, cara. Me deem sugestões de que eu posso gravar utilizando Brawl Stars e Minecraft. Porque eu não tenho como baixar jogo, porque eu não tenho espaço nem para gravar vídeo, imagine para jogo, cara. Eu não tenho, eu não sei, cara. Eu não sei. E outros jogos que eu tava em mente de postar eram de outro celular e ter que editar pacas, mano. Eu também, putz, mano. Tá difícil aqui para poder gravar para vocês, cara. Tá difícil. Então, deem sugestões que vocês querem. Um negócio simplesinho, um negócio fácil, mano. Só por, tipo, ah. Não é aquela coisa que você fala, putz, mano, eu preferia assistir isso do Mini X do que assistir TV, saca? Não, mano. Só que é tipo, putz, mano, interessante. Só pra você, tipo, tá entediado, mano. Chegar aqui, vocês passarem pelo menos uns 5 minutinhos aqui comigo. Mesmo que não seja por muito, mano, mas só pra, sabe? Putz, mano, que legal, sabe? Você tá no tédio assim, você não tem nada pra ver. Aí você vem aqui, mano, cola aqui. Temos vídeos toda semana. Pelo menos eu estou tentando fazer todo vídeo. Mano, tá difícil, tá? Nossa, mano, eu tava falando com vocês, nem percebi que era pra fazer mapa. Como você se distrai? Aquele final de ganhamos. E eu vou passar para vocês algumas coisas. Mano, eu não sei, mano. Eu não sei, eu nunca vou fazer. É quase que eu fiquei uma semana sem postar vídeo por causa que eu não tenho o que fazer. Eu tenho alguns planos, mas são muito. Mano. Eu não sei o que eu faço, cara. Eu simplesmente eu não sei. Criei o canal, tava num momento fácil, velho. Eu conseguia manter a escola e o meu canal ao mesmo tempo, mano. Não tava difícil. Agora, com essa porrada de lição que os professores mandam, e eu que sou o único que lasco mais, que eu tenho que fazer uma tonelada de coisa por dia. Complica mais, complica. Mas isso daqui não desabafa, é um vídeo de gameplay, então não vamos desanimar. Eu tenho um planejamento de jogos de terror para jogar, mano. Eu tenho um planejamento aí de série, cara. Inclusive, para vocês aí, eu tenho uma informação interessante. Eu já tenho uma parte 2, já tô criando uma breve continuação de Trio Heróico. Por causa de toda a série, ela tem um termo. E, inclusive, eu vou continuar com aquelas pedacinhos, aquelas tirinhas. Da história daquele garoto lá, cujo eu não posso citar nomes, não posso citar de onde e que universo ele é, mas ele existe. E a história dele é fundamental pro canal e para vocês saberem, ele é muito importante. Sério, importante mesmo. Inclusive, a partir do momento que for lançado, sairá umas memes envolvidos sobre isso, entenderam? Sairá memes sobre isso. Sobre ele, sobre Trio Heróico, sairá memes. Inclusive, estou planejando colocar em sequência todos os melhores memes do canal, pois tem muitos e eu ainda não sequenciei. Inclusive, o canal tem memes muito bons, tem piadas. Tem de repente, acidentalmente, de paraquedas, e você não sabe o que significa o canal Mini X. O canal Mini X, ele é um canal que envolve games, envolve cultura. E... Não, cultura não, mano. Idiotice mesmo. Piada, humor e muita graça, mano. No caso, a gente envolve humor e jogos. Muito dos dois, no caso. E um pouquinho de brincadeira também, mano. A gente não pode colocar só zoeira. A gente tem que ter umas sériezinhas sérias. Propaganda no meio do vídeo. É que não tem o que fazer, pessoal. Fazer o quê, né? Inclusive, tenho mais um comunicado para dizer a vocês. Mesmo que eu não tenha muito o que fazer, eu tenho o que fazer. Eu tenho planos, ideias, planejamentos imensos, interessantes. E eu coloquei no lugar errado minha maquininha, porque eu fui idiota. O que é isso aqui? Olha!
Mano, esse mapa é muito maluco, velho. Putz, coisa absurda. Eu fico distraído conversando com vocês e nem percebo o que que eu tô fazendo, velho. Bom, esse vídeo já tá praticamente no final, 15 segundos, 29 minutos, falei errado, tá bom, né? Eu espero que esse vídeo não seja perdido. Inclusive, a partir do momento que... Ah, inclusive, eu tô pensando em fazer alguns mapas pra gente poder interagir, pessoal. Uma comunicação mais forte. Que chateia, mano, é que vocês não interagem com o canal, velho. Os comentários não são tantos. Eu planejo, eu tô pensando em criar vídeos onde é que vocês fazem perguntas pra mim, mas que adianta, mano? Vocês não... Inclusive, façam perguntas. Perguntas para mim. Eu vou responder em um vídeo. Façam bastante perguntas. Vou responder todas elas em vídeo e irei citar o seu nick e mandar um salve. Façam perguntas. Por favor, eu preciso de conteúdo. Brincadeira, brincadeira, zoeira. Pessoal, mandem perguntas, eu respondo. Sou um cara gente boa. E para você que tava querendo fazer... Nossa, você baralhei todo. Tenham um bom final de semana.